6h55. Você vai ver na edição de hoje o que aconteceu com uma jovem de 18 anos encontrada morta em Teófilo Otoni 2 dias depois de sumir. É o que parentes e a polícia querem saber. No Vale do Aço, a polícia chega às respostas sobre um triplo homicídio na cidade de Ipatinga. O caso aconteceu no começo de 2024. Em Governador Valadares, falta água nas torneiras e sobra no meio da rua. Enorme alagamento na região central é solucionado. Ainda na cidade, gato mourisco capturado. O animal selvagem estava numa das principais avenidas da região central de Governador Valadares. Agora no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.